Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo com Igor Vieira. Igor Vieira, olha ali, Igor Vieira. Igor Vieira. Igor Arthur. O que é que temos aqui hoje? O que é que temos? Antigamente tínhamos. Anteriormente eu fiz um tipo um unboxing com uma mini review do J3. Infelizmente não fiz unboxing nem review nem nada do meu Galaxy S6. Então, um ano depois, já que não fiz unboxing nem review do meu S6, vamos fazer do quê? Do Galaxy S7 Edge azul, totalmente lacradinho ainda não abri. Vamos falar aqui, tem um 4G, processador Octa 64 bits, deixa eu focar aqui, foca, memória 4 GB de RAM e 32 GB de memória interna, tela Super AMOLED Quad HD de 139,5 mm, ou seja, 5,5 polegadas, resistente à água e poeira, com IP68, compatível com carregador sem fios, já como o meu S6, este aqui que está a gravar também é, mas adquirido separadamente, claro. Proteção Knox, o S6 também tem. A memória interna disponível para o usuário pode variar de acordo com o sistema operacional e aplicativos, blá blá blá. Tudo bem, isso todos nós já sabemos. Vamos ver se eles já vêm com o Nougat ou não, mas eu não vou fazer uma review, vou fazer uma unboxing. Atenção, atenção, lembrem-se disso. Aqui o meu e-mail, cor azul, destinatário, Igor Arthur Sara Vieira, ok? Vamos abri-lo aqui. Eu vou buscar qualquer coisa para abrir, que eu não tenho aqui nada, nada para abri-lo. Haha, encontrei aqui um, como dizem no Brasil, estilete. E em Portugal, X-ato. Ai. Vamos abri-lo. Vamos abri-lo. Ai, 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 ai. Que medo. Que medo que dá. E aqui? Ei, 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 ei. Ah! Satisfação, satisfação. Tchan, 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 tchan. Tchan, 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 tchan. Oh, nice! Nice, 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 nice. Temos logo aqui um cartãozinho da Samsung. Consciente. É um assistente pessoal para cuidar de todo o relacionamento ao seu smartphone. Opa, vocês não estão a ler. Eu estou a ler, mas não vi que não estava focado. Enfim, um 0800, blá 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 blá. E temos logo de caras aqui o gigantesco, o enorme tela de 5.5. Até dá para ver o reflexo. Que produto gigantesco, design inigualável, inigualável. Deixa eu pôr aqui o autofocus. E depois, é claro que vamos afogá-lo. Vamos ter que o afogar. Vamos ter que o afogar. Olha este azulinho. Este azul coral. Maravilhoso. Maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. Vamos pô-lo aqui de lado. O conteúdo. Eu não sei se vocês sabem o que é que traz na caixa do Galaxy S7. Tem ali dentro a chavinha. Aqui, chavinha para abrir o slot. Ó, a chavinhazinha para abrir o slot do micro SD. Ó, aqui, pronto. Vamos deixar aqui. Traz um guia rápido. Um guia rapidinho. Como transferir o conteúdo do celular Galaxy, porque ele traz um adaptadorzinho. Eu vou tentar, não sei se vou fazer, porque dá para transferir todo o conteúdo do S6 para o S7
conteúdo, apps e etc. Com esta pecinha aqui e com o cabo. Ligando no S6 e no S7 dá para transferir o conteúdo. Mas tudo bem. Isto também serve de um adaptador para nós podermos conectar cartões. Pendrives, tá bom? Ligamos aqui. Conectamos, plugamos aqui. E pomos aqui uma pendrive, tá? Para salvar, para transferir dados. Mas isso é relativo com o S7, porque o S7 dá para pôr ou dois cartões sim, ou um cartão sim e um cartão micro SD. Acho que até 200 GB. Cabo USB. Acho que é 1,5 m ou 2, igual ao S6. O carregador também já parece aqui que foi meio mexido ou que foi meio mal lacrado. Ó. Acho que isso não importa. Bem, o carregador como o S6 do Fast Charge, tá? Carregamento rápido. Eu traz aqui uns fones um pouco diferentes do S6, tá? Tá lacrado, não? Tá lacrado também. Bem, eu não vou abrir. Eu não sei se são diferentes ou são os mesmos. Agora estou meio confuso, não me recordo. Mas pronto. Basicamente é isso. Não tenho mais nada dentro da caixa. Não tenho mesmo mais nada. Ou seja, fones, cabo, carregador, adaptador. O guia rápido, uma coisa para abrir. Deixa eu fechar aqui. Opa! Vai! Dentro da caixa traz basicamente isso. Yeah. E pronto, é isso, pessoal. Eu não vou ligá-lo agora porque isto é apenas uma unboxing, ok? Não se esqueçam de dar aí um likezinho no meu videozinho, ajudem a compartilhar e tal, etc, etc, tá? Tchau, tchau, pessoal, isto foi um unboxing do Samsung Galaxy S7 Edge Azul Coral. Fui!